Então, na disciplina de computação gráfica, vamos ver agora a aula sobre cores. A nossa agenda é a seguinte: vamos ver um pouco sobre o sistema visual humano, o estudo de cor ou colorimetria, sobre os aspectos de luz, percepção, observador, padrão e parâmetros, sistemas de cores, com as cores primárias, os sistemas aditivos e subtrativos, RGB, CMYK, HSV e HSL. Cores em OpenGL e o uso de cores em computação gráfica. Vamos para a introdução. Por que estudar as cores? Bom, na vida das pessoas desempenha um papel importante, pode afetar sentimentos, bem-estar e humor. E na computação gráfica, melhorar a legibilidade da informação, gerar imagens mais realistas e permitem focar a atenção do observador. Eu vou colocar um vídeo sobre fractal aqui. Vou adiantar aqui um pouquinho. Nossa, que vai demorar bastante, né? Então vamos pôr mais ou menos no final aqui. O vídeo que nós vimos trata-se de um fractal conhecido como Mandelbrot. E notem que o fractal tem aquela propriedade de ser iterativo, meio recursivo, né? Ele tem a mesma imagem dentro de si mesmo, infinitas vezes, né? Então, note que a proporção, o uso das cores nesse fractal ainda combinou com música, né? Então, é uma coisa bem interessante. Apenas para a gente pensar um pouquinho. Falando sobre a cor. Bom, por definição, a cor é uma percepção visual provocada pela ação de um feixe de fótons sobre células especializadas da retina e transmite através da informação pré-processada ao nervo óptico impressões para o sistema nervoso. A cor de um objeto é determinada pela frequência da onda que ele reflete. Então, a cor ela tem alguns aspectos que nós podemos enxergar. Nós podemos enxergar a cor sobre o ponto de vista físico.
Então, a cor de um objeto é determinada pela frequência de onda que ele reflete, e isso de um ponto de vista físico e de existência. Certo? Então, isso é uma forma de observar a cor. Além disso, existe a detecção da cor, e um processo fisiológico. Então, a cor vermelha que refletiu aqui vai ser diferente da cor fisiológica que o seu corpo é capaz de detectar, o seu sistema visual. Certo? Essa percepção visual, ela é diferente dessa cor, e vai ser diferente até para cada pessoa. E além disso, o significado, a forma como você interpreta essa cor também vai ser diferente, né? Você tem um significado essa cor para você no seu cérebro. Então, há três tipos de aspectos aí que nós devemos considerar sobre o uso das cores. Então, um objeto vai ter determinada cor se não absorver os comprimentos de onda que correspondem àquela cor. Um objeto é vermelho se absorve preferencialmente as frequências fora do vermelho. Então, ele absorve todas as outras frequências que não sejam vermelho, e o vermelho é refletido a partir de uma determinada luz. E por ser o vermelho refletido é que você vai conseguir captar com o seu sistema ocular. Falando então um pouco sobre o sistema visual humano. Estrutura do olho humano, apenas para nós entendermos, né? Ele é uma esfera com diâmetro médio de 20 milímetros, revestido por membranas. Então tem a córnea, a esclera, o coroide e a retina. São as principais partes do olho, né? E sendo que a córnea e a esclera são membranas que revestem o globo ocular. Né? Então tem aqui a córnea, que seria essa membrana aqui. E a esclera é uma membrana bem fininha que está aqui, deixa eu ver. Tá aqui. Até parece estar tá apontando para a mesma aqui, mas é uma segunda membrana que você tem aqui em volta. Ok? Tem outro vídeo aqui que eu vou colocar para vocês. Your eyes allow you to see the world around you, but have you ever wondered how they work? First, it's important to know that vision depends on your brain as much as on your eyes. Your eyes' main job is to detect patterns of light. Then, the work of your brain determines the patterns in the images. Let's take a closer look. Light waves bounce off the lines of your vision. Let's say your object is a ball. The light reflects off the ball to your eye. Then, the light enters to the outer part of your eye, called the cornea. The cornea is clear like a window. It helps your eye focus the light to make things look soft and clear. Next, the light waves pass through the main part of the pupil. The pupil is a dark round circle in the middle part of the eye. The color card is like the iris. It controls how the light is colors and how its light will pass through the eye. In bright light, the iris narrows the pupil, reducing the amount of light it gives the eye. In dim light, the iris narrows the pupil to let in more light. All this happens on the eye. Behind the iris is the lens of the eye. The iris follows the light from beneath your eye so you can see things clearly. The lens widens so you can see things that are far away, and it bends so you can see things up close. When the lens, cornea, and pupil are all coming together properly, that is focused light on the back of the eye. That's important, because the line on the back of the eye is the retina. There are about 130 million tiny cells in the retina that are sensitive to light. When these cells detect light, they turn it into electrical signals. Those signals eventually make their way to the ocular nerve, which is like a pebble connecting the retina to the brain. The retina helps create a rough image, but it sees the world upside down. It's your brain that turns the perception upside down. Also, when you look at an object, it's an object that's a cycle of your brain model. The brain combines those views and makes it into one picture. The brain also adds a lot of details to your vision, so that you can see complex shapes, movement, depth, and a rainbow of colors. And of course, the brain connects your sense of sight with things that are going on, so that when you see a dog, you recognize it as a dog. Or a cat. Or a monkey. And that's how you're able to see it. Então, nós vimos um vídeo ali que explica um pouco sobre o funcionamento do sistema visual humano. Aqui vocês notem que tem uma estrutura do olho aqui, com vários detalhes, né? Então, as membranas, no caso, córnea, esclera, coroide e retina, né? E outros detalhes aqui. Então, aqui estão as membranas em volta do olho, elas protegem o olho e até o movem, né? Junto com os músculos do sistema ocular. Olhando cada uma delas. A coroide é uma membrana que está abaixo da esclera, conta com uma rede de vasos sanguíneos que atuam na nutrição do olho. Certo? Seria esse aqui. Tem também a estrutura da íris e da pupila. Então, na parte frontal da coroide, divide-se em corpo ciliar e íris, a porção colorida. Né? Então, lembrando aqui que a parte colorida é a íris.
e a parte central é a pupila, cuja abertura varia de 2 a 8 milímetros de diâmetro e regula a quantidade de luz que entra no olho, certo? Então, isso é uma coisa que a gente conhece já de experiência, já deve saber bem o que é isso, né? E a regulação conforme a quantidade de luz. Se você tem muita luz no ambiente, a pupila ela se fecha de forma que você não seja ofuscado, e se você tem pouca luz no ambiente, ela se abre, né? Ela se dilata para que você possa captar mais luz e enxergar num ambiente muito escuro. Atrás da íris ficam o cristalino, que é uma lente biconvexa em formato de uma lentilha, e fica suspensa por algumas fibras ligadas ao corpo ciliar. Geralmente amarelado, filtra principalmente a luz infravermelha e ultravioleta. Então aqui um detalhe dessa lente, que se chama cristalino. Ok? Apenas para nós termos uma ideia. Ok. Aqui começa a ficar interessante, começa a interessar mais para nós em computação gráfica. A membrana mais interna é a retina, localizada na parte posterior do olho. Então ela fica aqui no fundo do olho. Na retina ficam as células receptoras de luz, conhecidas como cones e bastonetes. Aqui você tem um zoom no microscópio eletrônico que mostra como é o formato dessas células, né? Então, os cones são essas células menorzinhas aqui, em formato mais ou menos de cone, e os bastonetes são as maiores. Tá, sobre os cones. Nosso olho possui cerca de 6 ou 7 milhões de cones, concentrados na região central da retina, chamada de fóvea, e são muito sensíveis à cor. Essa parte que interessa para a nossa aula sobre cores. Cada cone está conectado à sua própria terminação nervosa. Os músculos giram o globo ocular até que a imagem do objeto de interesse incida nessa região ali, né, no fundo do olho. Aqui está invertido o olho, tá? Então a imagem está vindo para cá, para a esquerda. E a visão dos cones é chamada de visão fotópica ou visão de luz clara. Então tem dois tipos de célula. Uma delas capta a luz, então ela é fotópica ou visão de luz clara. O outro tipo de célula são os bastonetes, que são maior número, 125 milhões, distribuídos pela superfície da retina. A ampla distribuição, o fato dos bastonetes compartilhar terminações nervosas, reduz a definição de imagem captada por essas células. Os bastonetes fornecem imagem geral do campo de visão sem cores, mas são muito sensíveis à luz, então eles têm o objetivo de captar muito a questão de brilho, né? Objetos coloridos aparecem descoloridos sobre o luar, pois só os bastonetes são estimulados. Então isso aqui é interessante, né? Sobre o luar, o que que acontece? Os bastonetes são mais estimulados porque eles captam melhor o brilho da luz. E aí as células de cor não funcionam tão bem, então por isso que os objetos tendem a ser mais coloridos sobre uma luz muito fraca. E a visão dos bastonetes é conhecida como visão escotópica ou visão de luz escura. Tá. Aqui, ó, é uma distribuição das células de cones e bastonetes, né? Então, o número desse tipo de célula por milímetro quadrado em relação ao eixo visual, que seria o centro da fóvea. Note que nossa visão ela tem há pontos cegos na nossa visão aqui. Para essas células, né? Há pontos em que não há células de cones e bastonetes no fundo do nosso olho. E há uma compensação pelo fato de nós termos dois olhos, né? Então, mesmo que um olho não consegue captar esse ponto cego, o outro vai conseguir captar e os dois vão compor a imagem para fazer a imagem completa depois. O seu cérebro ele completa essa imagem mesmo você não tendo aquelas células ali. Ok, então essa aqui seria a estrutura do sistema visual humano. Caso queiram fazer perguntas, fiquem à vontade, por favor. Tá, então vamos ver um pouquinho agora do estudo de cor, colorimetria. Que seria colorimetria? Conjunto de técnicas para definir e comparar cores. A base de estudo é a quantificação de como o sistema visual humano percebe a cor. Então, todos os seres humanos são diferentes, seus sistemas visuais são diferentes. É necessário que haja um padrão. Então, o que se faz é padronizar um observador padrão. Isso foi determinado a partir de experimentos. Isso aqui é uma norma. Existe uma norma que você padroniza um observador. Até vou mencionar ela mais à frente. A premissa é a seguinte: uma cor pode ser definida por três componentes. Então, ela pode ter uma tonalidade, também chamada de matiz da cor, uma intensidade ou brilho e a saturação da cor. Então, com esses três componentes, você consegue determinar a cor. Retornando um pouquinho, ponto de vista de histórico, 1666, o nosso amigo Isaac Newton
decompôs um feixe de luz solar usando um prisma de vidro. E percebeu-se que a luz consiste em um espectro contínuo de cores que varia de vermelho em uma extremidade ao violeta. Então, a luz branca pode ser decomposta, vocês conhecem isso da física. Então, aqui está o espectro de cores conhecido, né? Que vai aqui. Aqui está, acho que, o comprimento de onda, né? E aqui você tem em hertz, né? Em frequência. Então, você tem o espectro eletromagnético passando por rádio, micro-ondas, infravermelho e ultravioleta e raio-x. E entre infravermelho e ultravioleta aqui, você vai ter a região visível do espectro de eletromagnético. A região visível é que nós enxergamos. E aqui você vai ter as cores distribuídas, que são as tradicionais cores aí do arco-íris. Acho até que está faltando uma aqui, né? Vermelho, alaranjado, amarelo, verde, azul. Deve ter um lilás, alguma cor aqui no meio. E aqui está por frequência. Então, há dois modelos de clássicos que descrevem os fenômenos luminosos, o corpuscular, que é baseado em fotos, e o ondulatório. Atualmente, o modelo mais aceito assume que a luz pode assumir dois comportamentos, o modelo onda-corpúsculo. Isso aqui são coisas que nós estudamos na física, está aqui apenas como uma revisão para nós relembrarmos. Mas é importante notar que há um espectro de frequência das cores eletromagnética, ela tem uma faixa. É isso que nós temos que guardar daqui. Falando então sobre a percepção de cor, em 1802, o físico Thomas Young propôs a teoria tricromática, afirmando que a percepção de cor dependia de três tipos de fotorreceptores presentes na retina. Então, praticamente, esse cara é o precursor do RGB, se nós pensarmos assim, né? Que seriam as três cores básicas. Young mostrou que todas as cores do espectro visível podiam ser representadas pela soma de três cores primárias, em função da composição do sistema visual humano. Hermann von Helmholtz, em 1850, continuou os estudos de Young, e hoje a teoria tricromática é conhecida como teoria de Young-Helmholtz. Então, baseando-se nessa teoria, o nosso olho contém três tipos de receptores, os cones, que nós vimos ali no sistema visual humano, e eles respondem mais fortemente aos seguintes comprimentos de onda: vermelho, verde e azul, por coincidência, RGB. Né? Então, você tem um gráfico aqui embaixo, você tem aquele espectro eletromagnético, eu mostrei a parte visível, que vai de 400 Hz, 400 nanômetros, esse é o comprimento de onda. 400 nanômetros até 700 nanômetros, comprimento de onda, né? Nanômetros. E aqui tem a absorção dessas cores com base no sistema visual humano. Então, o sistema visual humano, ele tem picos, ele consegue absorver melhor essas cores aqui, né? Então, o pico do azul, por exemplo, está nessa faixa aqui, ó, 445 nanômetros. Então, por alguma razão, na nossa construção física, o sistema visual humano, ele consegue perceber melhor essas componentes RGB. Então, de certa forma, isso tornou até adequado você criar aquela teoria das três cores, a tricromática, né? Baseando-se no fato da nossa fisiologia absorver melhor esses comprimentos de onda. Um para o azul, um para o verde e um para o vermelho. Então, a nossa percepção de cor, estatisticamente, os cones podem ser divididos em 65% sensíveis à luz vermelha, 33% sensíveis à luz verde e 2% sensíveis à luz azul. Por outro lado, são as células, os cones mais sensíveis, né? Helmholtz deduziu, perdão, que os receptores são sensíveis à incidência luminosa, mas com diferentes pontos máximos, né? Em 477 nanômetros, a média de resposta seria 1/5/9, e aqui em 70 seria 772. Então, não tem a ver com a quantidade de células necessariamente, né? Mas os cones, eles têm uma divisão de sensibilidade, mas mesmo assim, aquele 2% de células é mais sensível àquela cor e acaba compensando o fato de ter menos células, vamos dizer assim. Então, vamos lá. A percepção de cor é determinada pela média das respostas daquelas três características que eu tinha mencionado antes, que a gente ainda vai ver um pouquinho mais, que é a tonalidade, a intensidade e a saturação. Ok, então essa é uma ideia geral de como o sistema visual humano percebe as cores e como ele se foca nas cores red, green, blue, né, o RGB. E além disso, aquela questão do observador padrão que eu tinha mencionado. Então, a percepção das cores varia nos seres humanos, por isso o CIE, que é uma Comissão Internacional de Iluminação, fica na França, né, esse nome aqui em francês, definiu uma função matemática, um observador padrão, para o mapeamento de cores baseado na resposta cromática média dos humanos. Então, há dois observadores padrão, diferenciados pelo arco angular em relação ao centro da fóvea, região onde concentram-se os cones
padronizado, CIE 1931 2 graus, CIE 1964 10 graus. Então eles criaram uma região aqui. Isso aqui é o observador, é o que se considera para o desenvolvimento de qualquer sistema de cores. Desde padronização de cores, desenvolvimento de sistemas televisivos, sistema de cores, de imagem, de streaming, de vídeo, tudo tem por base esse observador padrão. Isso que é importante anotar. Então, o nome daquela comissão, que padronizou? Commission Internationale de l'Éclairage, CIE, ou Comissão Internacional de Iluminação em português. O campo visual dos observadores nesse padrão está a uma distância de 40, 450 milímetros, né, 45 centímetros. E esse aqui seria o campo de visão, né? Então, CIE é de 2 graus de diâmetro, um ponto aqui, né? De 15,7 milímetros seria visto dessa forma e se fosse 78 milímetros, estaria truncado, né? O campo visual seria visto dessa forma, nessa faixa de visão. Ok, então preciso que vocês entendam. Há um observador padrão, padronizado, e nós temos uma fisiologia que é muito sensível ao RGB. Isso queria que vocês percebessem até agora, né? Que trabalha em determinados comprimentos de onda. Continuando, então na colorimetria. Avançando um pouquinho agora sobre aquelas três componentes que eu mencionei anteriormente, a tonalidade, a intensidade e a saturação. O que seria a tonalidade? É o comprimento de onda dominante da cor. Lembrando que uma cor, quando você enxerga ela é uma composição. É uma composição de várias cores, ela é uma mistura das três cores, né? Ou poderia até ser uma cor pura, puro verde, puro vermelho e puro azul. Mas usualmente ela é uma composição. Você raramente vai conseguir encontrar uma cor pura na natureza, ou não vai encontrar. Então, a não ser se você decompõe a luz, ó, por exemplo, né, que nem fez o Newton. Mas uma cor normal que você encontra no objeto qualquer na natureza, ela vai ter uma cor de onda, um comprimento de onda dominante daquela cor, né? E a gente chama isso de matiz, tá? Então, ou tonalidade. Tonalidade é o matiz da cor, ok? Então, isso aqui é como se fosse a cor. E aí tem a intensidade. Intensidade tem a ver o quê? Com o brilho. Então, o brilho ou a claridade. Então, é o grau de luminância, o termo científico para definir essa intensidade de luz, da superfície examinada. Então, é diferente você enxergar uma cor azul num ambiente mais escuro, com menos brilho, de uma cor azul num ambiente mais claro. Então, por isso que você tem que definir mais de um componente para dizer a cor. Não basta você dizer o comprimento de onda dominante ou algo assim. Você tem que dizer quanto brilho você está utilizando para enxergar aquela cor, porque isso muda totalmente a percepção de quem está enxergando. E por fim, a saturação. Ela mede a pureza da cor. Quanto maior o domínio de um comprimento de onda, maior a saturação. Então, onde é que nós encontramos isso de uma forma simples no mundo real? Você encontra isso no controle remoto da sua televisão, principalmente as mais antigas lá. Então, existe uma forma de você controlar esses componentes individualmente. Então, se você pegar uma televisão, dependendo dos mais antigos, ou talvez até as mais atuais, você vai achar lá esses termos: tonalidade, matiz, intensidade, alguns vão chamar de brilho, que eu acho que é mais usual, e a saturação da cor, né? Mesmo no monitor aí, se você procurar sistemas de cores, você vai conseguir encontrar esses aspectos, né, sobre a cor, né, que compõem o que se chama estudo da cor ou colorimetria. Tá. Fora isso, vamos lá. O francês Georges Valence, em 1938, propôs a separação de sinais de vídeo. Então, isso aqui é curioso porque isso aqui foi muito utilizado na indústria durante muito tempo. E ainda é. Em duas informações distintas. Então, uma seria a crominância, a croma. Então, seria a componente de cores do sinal, que representaria aquela tonalidade e saturação. E o brilho. Então, ele separou as cores e brilho. Separou apenas em dois componentes e combinou aqui na crominância dois deles, né? O brilho seria o componente de densidade da imagem branco e preto. Então, nesse exemplo aqui, é como se você pegasse um sinal, se fosse enviar um vídeo, por exemplo, uma televisão analógica antiga, você mandaria dois sinais separados. Você vai mandar uma imagem preto e branco, em um cabo, vamos dizer, em um sistema, uma parte do sinal vai em preto e branco e a outra vai só as cores. E a composição final dos dois é que te dá a imagem completa. Então, qualquer TV antiga, você poderia ter no mínimo esses dois cabos aqui. Percebo que exige até aqueles conectores antigos, que era áudio e vídeo, né? E note que tinha três cabinhos lá. Você já deve ter visto um cabinho desse. Então, usualmente era um cabo para mandar o preto e branco, outro cabo para mandar a cor, e o terceiro cabo para mandar, se eu não me engano, o som. É uma outra informação, tá?
Mas é justamente isso. Então, essa divisão que o francês criou permitiu que sinais de vídeo, especialmente televisões analógicas mais antigas, pudessem ser enviados com uma certa separação, qualidade e assim por diante, né? Viabilizou, vamos dizer, a televisão. Ok, então isso aqui é a título de curiosidade, mas é interessante saber que sinais podem estar separados. Hoje em dia todos os nossos sistemas são digitais, então você pode utilizar isso aqui ou não, né? Você pode mandar tudo composto já e vai funcionar igual. Sistemas de cores. Bom, modelam as propriedades das cores percebidas por seres humanos em algum contexto. Não há um sistema único que explique todos os aspectos relacionados às cores. Alguns sistemas existentes, né? O RGB, Red, Green, Blue, que é o mais que a gente conhece melhor, está mais familiarizado, né? Existe também o CMYK, que é o Ciano, Magenta e Yellow, que é usado em impressoras, sendo que o K aqui é o preto, que chamam de key, ou chave, né? Então, seria usado em impressoras, plotters e dispositivos de impressão em geral. Se eu não me engano, até scanners aqui. Não tenho certeza. E aí tem outros sistemas que foram desenvolvidos. Então, HSV, HLS, XYZ é um sistema, tá? E outras siglas interessantes aqui de sistemas de cores. Ah, mas por que precisa tanto sistema de cor, professor? Bom, um sistema só é insuficiente para representar todas as cores que nós temos. Não existe um sistema que abarque todas as cores existentes na natureza. Ou no, que nós, é, pelo menos as cores que nós conseguimos perceber da natureza, né? Então, vários sistemas foram criados para diferentes finalidades. Então, sistemas de cores primárias, o que seria? Você define duas ou três cores primárias, usualmente é três, e as demais cores são produzidas pela combinação direta das cores primárias. Isso aqui é aquela teoria tricromática, né, que nós vimos ali anteriormente, que foi definida na história pelo Helmut Young lá, ou Young Helmholtz. Não existe um conjunto finito de cores primárias capaz de produzir todas as cores visíveis. Mas uma grande quantidade de cores pode ser produzida a partir de três cores primárias. Também é possível gerar cores misturando combinações de cores primárias com outras cores, que é um conceito muito utilizado na pintura, que seria os tints, os tones e os shades. Então, cores puras e saturadas não representam todas as cores possíveis e aí você pode fazer variações. Então, por exemplo, tints, tones e shades correspondem respectivamente às cores obtidas pela adição de branco, cinza e preto às cores saturadas. Então você pode pegar lá um pintor e ele vai fazer a seguinte forma, né? Se ele tem um vermelho bem saturado, bem puro, e ele quer algo mais suave, ele vai misturar branco. Misturando branco, ele vai ter uma cor meio rosa ou arroseada aqui, que você pode dizer que é tint, né? Da mesma forma, se ele misturar uma cor cinza, que seria a mistura do branco com preto, ele vai obter um tom, né? Um tom intermediário aqui, um vermelho intermediário. Ou ele pode obter um vermelho mais sombreado, um vermelho mais escuro, que aí chama-se de shade, shade é sombra, né? Que seria a mistura do vermelho com o preto. Então, isso aqui é uma técnica utilizada em pintura. Pode ser que você encontre esses termos por aí, eventualmente, quando vocês forem trabalhar com cores, né? Os tints, os tones e os shades. Ok? O conceito de espaço de cores. Bom, o universo das cores produzidas por um sistema é chamado de espaço de cores. Em inglês pode ser conhecido como color gamut ou color space, espaço de cores. Um sistema de cores geralmente pode estar associado a uma representação visual para facilitar a visualização, como a curva CIE 1931, daquela Comissão Internacional de Iluminação, o cubo RGB, que é a que a gente mais conhece. E pode ser outras representações, como cone, HSV e assim por diante. Então, falando da CIE 1931, é um sistema de cores e tem um formato como se fosse de uma unha, vocês podem ver aqui, né? E é uma padronização lá da Comissão Internacional. Então, ela consegue representar todo esse espaço de cores, ó, que vocês estão vendo aqui que estão dentro dessa borda aqui, dessa unha, vamos dizer assim, né? Então, você nota que tem bastante verde aqui, daí tem um azul. É um formato não tradicional, que a gente não costuma ver muito, a não ser que você vá pegar um software de edição, de computação gráfica aí mais avançado, ou de editoração de imagens, ou algo assim, né? Você vai ter a opção de trabalhar com um sistema desse, caso você o queira. E note que ele tem uma comparação mostrando outros sistemas. Então, por exemplo, se eu estiver lidando com um sistema sRGB, ele compreende apenas essa cor amarela, esse espaço de cores amarelo aqui. Então, notem que o RGB ele é muito mais limitado em termos de representação de cores,
que esse sistema 1931 aqui, CIE 1931. Da mesma forma, você poderia ter o CMYK, representado aqui nessa linha azul. Então, notem que ele compreende cores diferentes do que o RGB comporta, certo? E aqui tem um chamado Adobe RGB, que seria esse sistema maior aqui, ó, tá vendo? De cores. Que aí ele compreenderia quase tudo que tem dentro do RGB e do CMYK mostrados aqui. Tá? Então, esse gráfico aqui, tem uma função de match de cor aqui num eixo e nesse eixo, né? Na verdade, é a representação de cores, né? No espaço. Por isso se chama espaço de cores. Então, é o que eu disse. Nenhum sistema compreende tudo. Eles compreendem um conjunto ali. Para vocês notarem, a gente usa até um sistema, de forma geral, bem limitado, o RGB, né? Ele compreende um conjunto de cores interessante aqui, mas note que deixa muito do possível espaço amostral de cores que não enxergaremos de fora. Tá, então entrando um pouquinho agora, por exemplo, no RGB. Sistemas de cores aditivos. Então, as intensidades das cores primárias são adicionadas para produzir outras. Então, exemplo clássico, RGB, Red, Green, Blue, e também o XYZ, que é um outro sistema. Então, isso aqui nós conhecemos bem, né? Você vai ter a cor vermelha com a verde, vai dar amarela, você vai somando as cores. Vermelha com azul dá essa cor aqui, que eu chamaria de... O que é vermelho com azul? Red com blue, magenta. Ah, tinha esquecido o nome. Isso aqui é magenta, né? Eu tenho dificuldade com essas cores intermediárias aqui, né? Que eu só enxergo três cores. Na verdade, meu sistema visual é só branco, preto e colorido. Então, não enxergo muitas outras cores, né? Então, eu tenho dificuldade de definir algo como ciano, por exemplo. Isso aqui, para mim, sei lá, um azul claro. E aí vai, né? Então, brincadeiras à parte. Cubo RGB. Então, como eu disse, essa representação aqui que eu sempre, em toda a minha vida, achava que era um hexágono. E nos últimos tempos eu comecei a perceber que, na verdade, isso aqui não é um hexágono, isso aqui é um cubo, porque eu estava enxergando errado, né? Quando eu olhava isso aqui dentro do meu computador, né? Mostrando lá esse cubo aqui, eu pensava que era um hexágono, mas não é. Ele é um sistema tridimensional para a representação das cores. Então, na verdade, eu deveria enxergar ele como algo assim, né? Então, nesse eixo aqui do blue, né, eu vou ter um eixo blue, um eixo red, um eixo vermelho e um eixo green, né, do RGB. Eu vou ter os três eixos para representar a minha cor. E a cor vai estar dentro desse cubo, na verdade, né? E o eixo que vai do preto até o branco seria a escala de cinzas. Poderia ter múltiplas escalas de cinzas. E aqui você vai ter umas cores nas bordas aqui, algo como turquesa, que eu acho que é oceano, né? Na verdade, aqui chamou de turquesa, não sei por quê. E teríamos também o amarelo, o magenta e assim por diante. Você poderia ter as N composições de cores dentro desse cubo aqui, variando essa composição de R, G e B. Um pouquinho mais sobre o sistema RGB. Então, é um sistema aditivo baseado naquela teoria tricromática proposta por Young-Helmholtz. Depende do dispositivo, pois as primitivas RGB podem ser detectadas ou produzir diferentes comprimentos de onda. E depende, naturalmente, da visão humana, né? Tudo depende do dispositivo e da visão humana. Então, lembrando, aqueles comprimentos-chave, comprimentos de onda da visão humana, né? 575 nanômetros, 535 e 445. No sistema CIE da Comissão Internacional RGB, notem que é um pouquinho diferente a forma como eles consideram os comprimentos de onda. Então, eles consideram o red em 700 nanômetros. Lembrando que é tudo meio vermelho nessa faixa, vamos dizer assim, né? A gente pode enxergar dessa forma. Então, eles puseram o vermelho em outro lugar, por alguma razão lá. O green está bem próximo do 535 do sistema visual humano, no comprimento de onda. E o blue também está próximo, né? Vamos dizer assim. Aí, o sistema sRGB é definido em relação ao CE, XYZ com... E aqui tem as composições desse sistema. Então, existe CIE-RGB, sRGB, existem algumas definições diferentes para RGB, tá? Não é uma definição única, né? Como eu mostrei aqui, ó, aqui já era o sRGB. Ah, mas existe um Adobe RGB, ou seja, o RGB também não é uma coisa única. Há diferentes sistemas, existe um padronizado pela Comissão Internacional aqui de Iluminação, e pode ser visto de diferentes formas. Um sistema computacional poderia implementar qualquer um deles aí, né, conforme desejado. O ideal era que implementasse isso tudo a partir do sistema internacional, mas nem sempre isso é verdadeiro. Limitações.
Essa limitação aqui é genérica, então, no caso, não é só apenas para o RGB, mas nenhum sistema baseado em três cores primárias é capaz de gerar todas as cores do espectro eletromagnético e nem as cores que nós enxergamos. Só as cores que nós enxergamos são subconjunto do espectro visível, né? E nenhum sistema consegue representar. A função RGB ela teria um CIE-RGB 1931 padronizado pela Comissão Internacional, o RGB padronizado, né, com observador padrão, etc. Teria os seus picos representados dessa forma, né? O azul aqui, o verde aqui e o vermelho aqui. Tá? Seriam as funções de mapeamento das cores. Falando sobre os monitores, né? RGB, então, nós sabemos que vimos em aulas anteriores que há os pixels que utilizam as três cores básicas para a representação da cor. Então, o que é usual em computadores, né? Aquele cubo RGB, normalmente o que se faz é uma simplificação e você usa um byte para representar cada componente. Então, você mapeia o byte de 0 a 255, certo? Você usa seus 8 bits para fazer isso. Ou em 01, de 0 a 1, né? Então você vai ver que funções que é comum você dizer, principalmente por exemplo as de OpenGL, em que você vai representar a cor dizendo um valor entre 0 e 255, tá? Que na verdade equivale a um byte, né? Que são meus 8 bits aí. Então você vai usar aí o seu 2 oitava bits, 256 valores, de 0 a 255, para representar aquela cor específica, a componente daquela cor, né? RGB. Ok? Então esse é o usual que a gente vê em computação. A gente vai ver isso até nessa aula ainda, nas funções OpenGL lá que eu vou dar de exemplo. Sistemas de cores subtrativos. Bom, a gente falou então do sistema RGB, aditivo, tivemos uma ideia geral. E existe o sistema subtrativo. As cores são definidas pela subtração do comprimento de onda dominante da luz, branca incidente. Então, aqui você trabalha com subtração, é uma menos a outra, né? Então é branco menos a cor que você quer subtrair. A cor corresponde a uma luz refletida. Então, quando você trabalha com um monitor, é como se eu estivesse emitindo uma cor para você. Quando você trabalha com papel, com impressão, imagina um papel, uma folha de papel que você imprimiu. Ela cor corresponde a uma luz que é refletida. Então, esse sistema ele é melhor para fazer isso. Por que que é uma luz refletida? Porque você está jogando luz branca lá. E você está subtraindo todas as cores e só uma cor está refletindo para você. Por isso que é um sistema subtrativo, é como se estivesse subtraindo todas as outras componentes. Então, por isso que o CMYK, que é um sistema subtrativo, ele é mais adequado para algo que é impresso sobre papel e você depende de uma outra fonte de luz para enxergar, que no caso seria a luz branca do sol, por exemplo. Por isso que é um sistema subtrativo. No caso do RGB, que é utilizado na tela do seu monitor, ele independe se tem luz do sol ou não para você enxergar. Ele está emitindo direto para você, então o sistema aditivo funciona bem. Então essa é uma das razões pelas quais você precisa dois sistemas, pessoal. Tá? Nesse exemplo aqui, CMY seria ciano, magenta e yellow. E o key? O key que eu falei, a chave, seria o black ou preto, né? Então aqui o ciano, o magenta e o yellow, né, que é o amarelo. E aqui dentro, notem que eu tenho o RGB. Eu tenho o red, o vermelho, o green e o blue. Eles estão exatamente como se fossem o oposto desse sistema CMYK. Você pode entender que são sistemas opostos. E aqui é um sistema subtrativo em que você vai ter o preto, né? A partir do momento que você subtrai todas as cores, você tem o preto, né? Você está tirando todas elas do branco. E aqui estão tá as formulazinhas, né? Então, o preto é o branco menos todas as cores. O que faz sentido, né? Então eu tô uma luz branca incidindo num papel, se eu tirar todas as cores, eu tenho a cor preta. Ok? Como se eu absorvesse todas, vamos dizer assim. Então, sistema de cores CMY, você pode representar também por um cubo, que ele seria complementar ao RGB. Esse cubo, ele tá para trás, ele tá pro fundo do sistema de eixos aqui, né? Seria a forma mais simples de enxergar. É como se estivesse só na zona negativa do sistema de eixos. Essa figura aqui representa um pouco isso, né? Vamos dizer assim, se você virar esse sistema de eixos, você teria um cubo similar aqui ao sistema RGB com as componentes CMY, ciano, magenta e amarelo ou yellow, né? A escala de cinzas também está lá no centro do cubo, na diagonal do cubo, entre branco, de branco 000 até preto, que seria o máximo. E você teria as cores RGB nas bordas do cubo aqui, nos vértices auxiliares, vamos dizer assim, na cor verde, azul e vermelho, que corresponde a red, green e blue, né? Então seria isso,
Então, o ciano ele é 1 menos o red, o magenta é 1 menos o blue, o yellow é 1 menos o green. Você poderia enxergar dessa forma também. Então, sistema subtrativo. Como eu falei, né, a questão do papel que absorve, etc, etc. Vamos pôr aqui um vídeo, pessoal, que ele faz uma comparação entre os dois sistemas, né, e eu acho bem interessante para a gente ter uma outra visão sobre isso. Whether you've seen the first or not. This video is mostly dealing with additive versus subtractive color models, the differences between them, what it matters to you as an artist, photographer, designer, also wants to be trying to learn more about colors. Without further ado, let's show you. Okay, so the first video we're going to talk about the color models, which is simple like this. Unfortunately, that's all we have is the color model, looks like this. Which makes it intimidating and confusing at first, so let's talk about it a little bit. Instead of red, green, blue, so RGB, and cyan, and tinted yellow, we call this cyan monochrome. For those of you familiar with colors, probably know what we're doing with this. Now, on the right will essentially be our primary colors of the light here, RGB. And on the left will be our primary colors of the pigment. Now, we'll come back and explain some of the other colors. But for now, let's see what happens when we light six colors. Here, we see mixing red and green, versus yellow, mixing green and blue, versus cyan, mixing red and blue, versus magenta. On the other side, mixing magenta and yellow, versus red, mixing cyan and yellow, versus green, and mixing magenta and cyan, versus blue. And if you don't have all this matter with that, I'm worried. Okay, I'm back on the screen. So now let's talk about why these colors work this way and discuss the differences between additive and subtractive color models, as well as what that means. So cyan monochrome is using frame, which you may know as some color that's in part of the sum of cyan, magenta, yellow, but cyan, okay? However, for that key technical stands for key, not color, that many people and brands use. Now we'll come back to cyan monochrome in a second. The first is called an RGB model, which is an additive color model. This is the model the computer should be using as any other program is using. So let's talk about how it works. An RGB additive color model works in terms of light. So basically, red adds green, adds blue, equals red. And let's look at a visual representation of what this would look like in the red. Here we have red light, blue light, and yellow light, all surrounding the red bubble. And if so, let's represent the red light as opposed to cyan monochrome. The cyan monochrome is a subtractive color model, that's in terms of pigment. And this color, combining red, green, and blue, gives us red. So we have green, which is additive and adds up to light. Pigments are subtractive and combined into black. This is a track of colors in every way of things like ink and paint. For example, if you use red, green, and blue paint, you'll get black. Let's talk about why this is. An example of the lines, that's our three primary pigment colors, cyan, magenta, and yellow. Next, we're going to put twos, that's our secondary pigment colors. And I'll explain why we get this in a little bit. First, an example. Say you're wearing a red shirt on a white light, but the ground is made up of red, green, and blue light, then it's a shirt. What that means is your shirt absorbs all the color emitted except for red. Your shirt reflects the color red, and so that's what we see. Think of it almost as a mirror, which only lets the color when it happens to be passed on. But for clarification, it's a little bit of a different sale. Try it this way. So if our shirt is blue, then it will absorb all the colors emitted except for blue, and we see blue. White, whereas red and green equals blue, subtractive. And finally, if we're wearing a green shirt, then it comes in the colors white, whereas red and blue equals green. Okay, so now we're back up a little bit, and all of those colors are simple and orderly. Now looking back at our red shirt example, we see here that the black circle colors are green, blue, and cyan. This is because these are colors that red subtracts. Basically, red subtracts two colors,
Então nós vimos um vídeo aqui com uma simples teoria sobre cores, ele fez todas as combinações, fez alguns experimentos, nos mostrou que é diferente de você enxergar luzes combinadas e pigmentos ou tintas combinadas, então é diferente você ver uma luz que está vindo na sua direção diretamente, que aí é o sistema RGB, por exemplo, da tela, de algo que é refletido em alguma superfície, né? E isso que é a lição importante aqui. Então, dependendo da aplicação que você for trabalhar como engenheiro, você vai ter que usar um sistema ou outro. Então, por exemplo, se você for trabalhar com plotters, você vai trabalhar com o sistema CMYK. Coisas que são impressas, né? Você tem que considerar esse sistema de cores para a sua saída. Se você for trabalhar com monitores de qualquer tipo, você vai considerar RGB. Então, essa é a lição que nós temos que ter aqui na cabeça, como engenheiro. Aqui cita aquela questão das impressoras, né? Então, no modelo CMYK aqui, você tira a cor preta pela subtração das outras cores. E é por isso que as impressoras têm quatro cartuchos, né, de tinta. Por quê? Porque para você obter um preto perfeito, você teria que usar todas as cores, todas as tintas e colocar todas elas no papel. Combinando todas elas, você teria obter um preto perfeito. Só que isso não é muito praticável, né? Essas tintas não são perfeitas, né? São perfeitamente ciano, magenta e amarelo. Então seria muito difícil no papel você obter um preto adequado. Então o que se faz, e além disso você gastaria muita tinta, né? Você gastaria três tintas para produzir uma cor, que é o preto, que é muito utilizado nas impressões em geral. Então o que se faz é colocar um quarto cartucho de tinta preta, para evitar que você tenha que usar uma composição das três para obter a cor preta no papel, ok? Então, e aqui explica, né? Cada nova camada de tinta teria que se manter o perfeito alinhamento do papel com o mecanismo de inspeção, senão os detalhes seriam borrados, e você teria que usar três tintas para fazer a cor preta. Então a impressão fica mais cara e encharcaria o papel. A solução, então, foi adicionar o cartucho de tinta preta. Então, por isso que o sistema da impressora é CMYK, né? Você usa quatro cartuchos, né? Para você poder ter o preto ali para usar para a maioria das impressões que são preto e branco, por exemplo, documentos e coisas assim. Essa é uma curiosidade sobre por que que se tem um cartucho de tinta preta. Em teoria você não precisaria, né? Mas faça isso por questões de economia. Ok, esse comparativo aqui é interessante, ó. Então, uma figura em que nós podemos enxergar que há uma diferença entre o que você vê na tela, que é um sistema RGB, do que é impresso no papel, o sistema CYK. Né? Naturalmente, nós estamos vendo isso aqui tudo na tela, né? E é uma aproximação, né? Mas o ideal seria você pegar realmente, né? Você pega um documento que você vai imprimir com várias cores na sua tela, imprime ele e daí põe do lado da tela e compara. Você vai ver que existe uma diferença, as cores não são perfeitas, né? Aquilo que você esperava que saísse no papel, muitas vezes não sai, sai outra coisa. E aqui é para a gente ter uma noção de percepção em relação a isso, né? Essa simulaçãozinha que está aqui. De monitor versus impressora, do que você enxerga emitido para você, do que o que você enxerga em termos de cores refletidos em uma superfície, no caso, o papel. Ok, então falamos dos sistemas RGB e CMY, ou CMYK. E falando aqui agora, deixa eu só baixar o áudio aqui. Ok, então vamos continuar aqui, sistema de cores, outros sistemas, tá? Existe sistema de cores chamado como HSV e HSL, apenas a título de curiosidade, para nós entendermos que seria um outro sistema. Então são sistemas que descrevem as cores de modo mais intuitivo do que a combinação de conjuntos de cores primárias, né?
formalmente descritos por esse senhor aqui, o Alvy Ray Smith, em 1978. Esses sistemas assemelham-se ao processo utilizado pelos pintores para criar cores. Então, aqui é uma coisa mais próxima como um pintor trabalha. Porque o pintor ele não faz simplesmente red, green, blue, né? Ele não trabalha dessa forma, ou CMYK, ele não pensa assim. Ele pensa em adição de preto e branco às cores primárias, criando tints, tones e shades. Ele pensa daquela outra forma, né? Quando se trabalha com pintura, né? Poderia pensar, um pintor vai usar o CMYK, né? Porque é tudo refletido e tal, mas não é bem assim. Ele pega as cores básicas e começa a adicionar branco e preto. Certo? É assim que pensa um pintor. E esse sistema ele foi criado justamente para refletir esse processo. Então ele trabalha aqui. HSV, o que, que significa? Né? O H é Rui, que seria matisse, Rui, né? Que o S seria saturation, ou saturação. E o V de velo, que ele chamou de velo, que seria o brilho, ou a luminância. E outro sistema seria a matisse, a saturação, ou lightness, luminosidade. Seria a mesma coisa aqui, né? Ok. Então, a representação adotada por esse pesquisador foi a seguinte. Sistemas HSV e HSL são representações das cores RGB em um sistema de coordenadas cilíndricas. Então, assim como a RGB é um cubo, aqui ele usou um cilindro, né? Então, ele chama de H, né? Que seria esqueci o termo aqui. A matisse, ou a tonalidade da cor. Seria uma grandeza angular, seria um ângulo. Então, ele representaria o ângulo para dizer qual é a tonalidade da cor. Então, vocês notem aqui que se você percorrer esse cilindro, você vai ter as diferentes tonalidades de cor aqui. Né? A saturação estaria no diâmetro, no raio aqui do cilindro. No raio, para ser mais preciso. E o brilho ele estaria na altura do cilindro, que ele chama de velocity, né? Então, notem que esses sistemas é um ao contrário do outro aqui. O HSV, ele tem menor brilho, ele é mais escuro aqui embaixo. E esse aqui, o HSL, ele é parecido, né? Só que aqui em cima ele deixou branco, né? Então, aqui varia de um preto bem escuro, que seria com pouquíssimo brilho, até uma cor bem clara. E aqui varia até o branco mesmo. Então, esse aqui ele é mais absoluto, né? Digamos que o outro. Varia do preto até o branco com as cores intermediárias aqui no meio. Ok? Então, esses sistemas são uma forma de representar as cores. Então, em programas gráficos, é mais usual a representação desses sistemas em cones. Então, ele poderia ser representado como um cilindro ou como cone. Então, se você usar um sistema especializado aí, de um programa gráfico, por exemplo, CorelDRAW, o editor avançado, imagine que um artista gráfico, ele queira trabalhar como se fosse um pintor. Ele poderia usar um sistema de cores dessa forma. E aí, usualmente, ele trabalha com esse tipo de figura aqui, que parece um diamante, no caso aqui, esse aqui seria o cone, né? Mas a representação é a mesma, né? O que varia aqui é o seguinte, né? No ponto de baixo você vai ter o preto, você vai ter a luminosidade variando aqui no eixo central, ou a luminância, dependendo do HSV ou HSL, qual sistema você está trabalhando. E aqui as cores mais fundamentais, né? Ou mais puras, você vai ter nas bordas aqui do cone. Né? Esse aqui é um cone em cima de outro, né? Então ele vai de 0 a 1, né? Parte branca que estaria em cima, que seria um balão, isso? Dois cones grudados? Algo assim, né? E no centro aqui a luminosidade seria 0,5. No sistema HSV não, ela vai de 0 a 1 aqui, e aqui você teria o branco puro aqui no meio, né? E as cores mais puras nas bordas desse diamante aqui, vamos dizer. E aqui tem o ângulo, né? O ângulo representaria a tonalidade ou a tonalidade da cor, ou a matiz, né? E o quanto ela está distante do eixo central, seria a saturação. É outra forma de ver. Então, o artista gráfico, ele poderia escolher a sua cor, baseado num sistema, caso ele resolvesse operar por isso, dentro de uma figura desse tipo. Então, é apenas uma forma de selecionar uma cor, vamos pensar assim. Que, em teoria, seria mais próxima do que os pintores fazem, vamos dizer assim. Ok. Então, essa aqui foi a parte mais teórica da aula. Agora vamos ver um pouquinho sobre como que você pode aplicar isso dentro de OpenGL. Esses aqui são os slides interessantes para vocês terem de referência. Então eu coloquei uma função aqui de exemplo, uma função display, por exemplo. Ela vai limpar o buffer lá da tela de exibição, né? Tem aqui um comandinho para fazer isso. E vai começar a fazer aqui desenhar essa figura aqui, que vocês estão vendo aqui. A saída vai ser essa. Então notem, ó, que existem umas funções, ó. GL Color 3F, definiu o vértice. Então, 1.0, 0.99 e 1.0.
Note que aqui, ó, ele está usando uma representação float com F aqui, ó. Então, é uma forma de fazer as cores, de 0 a 1. Tá? Então, uma forma de fazer no OpenGL é você representar as cores dessa forma. Então, aqui ele fez, ó, um vértice purple e aí fez um red, green, blue. Então, aqui são os comandos envolvidos. E aqui o desenho dos vértices. Tá vendo? Dos vertex ali. Então, seria o tipo de comando que você poderia ter, né? Existe uma outra forma de representação que é essa aqui, ó. Que é com função GL4F. Você vê que ela tem um parâmetro a mais aqui, ó. Tá vendo? Então tem a GL3F e tem a GL4F. Professor, eu queria usar uma cor e não sei qual número eu tenho que colocar. Bom, agora vocês sabem, é para isso que eu coloquei isso aqui. Isso aqui é como se fosse uma tabela, pessoal. Então quando você for operar lá o seu programa, você quiser começar a usar cores, que é bem interessante, vai dar uma qualidade visual melhor, né, para o que você está vendo, você vai poder enxergar melhor. O que vocês podem fazer é escolher as cores aqui. Então você pode definir a cor usando uma funçãozinha dessa, do que você vai desenhar, né? Então note aqui que a função, ela é red, green, blue e tem um alpha aqui também, né? Que em alguns casos variam aqui, que eu imagino que seria a componente de luminosidade da cor, tá? Então tem a cor e a luminosidade, vocês podem enxergar assim, principalmente essa função 4F aqui. E aí, ó, quando essa luminosidade é alta, ele coloca 1, quando ela é bem baixa, geralmente usa-se 0. Vamos dizer que seria assim, né, se ela é mais brilhante ou não. E você pode usar isso aqui como uma tabela, uma referência. Então se você quer uma cor roxa, você vem aqui e escolhe, ah, é só eu pôr esse comando que me dá o roxo. Porque se na hora que você está codificando, você não sabe que valor você tem que pôr ali, vocês têm que começar a experimentar. Entendeu? Então, em vez de experimentar, você já tem uma lista de cores aqui para vocês trabalharem, tá? Ou vocês pesquisem isso na internet, tem tabela lá de cores, ou tem até mais cores lá, tá? Então, aqui tem o link aqui embaixo, ó. Vocês podem pesquisar isso aqui como um auxiliar para vocês. Ok? Então, isso aqui é apenas uma referência. Essa parte aqui é apenas para dizer que, então, encerrando, né, a aula, que as cores são usadas para inúmeras finalidades, então, finalidades estéticas, para aspecto, humor, realismo, seleção de texto, imagem e codificação, né? Você pode codificar sentimentos e os usuários tendem a gostar de cores, né? Não existe uma evidência quantitativa desse aumento no rendimento da operação do usuário em função das cores, mas os usuários tendem a gostar, mesmo que, principalmente se isso é bem dosado, né? Na sua interface, no seu programa, na sua aplicação. Então, se você usar as cores de qualquer jeito, aí sim, você pode perder rendimento. Então, existe até um estudo que mostra isso, né? Que o usuário pode se sentir incomodado. Então, aqui é como se fosse uma cacofonia de cores, né? Uma cacofonia, se é que eu posso falar assim, né? E é como se fosse um ruído de cores aqui. É algo que foi colocado de qualquer jeito. Então, isso tende a incomodar o usuário. Então, o ideal é que você coloque, use as cores de uma forma bem dosada, né? E subordinada à funcionalidade. Esse é o mais usual, né? Para que você não cause transtorno ao usuário, ele se sinta incomodado ao programa. Tem que usar com muito cuidado. Ok? Então, o ideal é que as cores não sejam erroneamente interpretadas ou tenham significados duvidosos, né? Usualmente, tente testar com usuários reais, quando você for fazer várias variações de cores. E note o seguinte, o olho humano ele é mais sensível à variação na intensidade do que na cor. Nós percebemos muito mais variações de luz, né, na intensidade da cor, do que a troca da cor em si. Se você pegar um azul um pouquinho mais forte, mais azul ou menos azul, talvez eu não perceba muito. Ou um vermelho mais vermelho, menos vermelho. Mas se tu mudar a luminosidade, você vai perceber facilmente. Então atente muito a isso, né? A questão do brilho nas suas aplicações. Ok? Encerramos aqui. Para saber mais algumas recomendações aqui, existe um capítulo sobre cores no livro da Azevedo e Conce. E também um nesse livro aqui que é mais avançado, caso vocês queiram um desafio, né? Um livro em inglês aqui.